Olá, meu amigo, minha amiga, bom dia para você. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao Agro Record deste domingo. Hoje, dia 27 de novembro de 2022. E olha só o que a gente preparou no Agro de hoje. As vantagens do sistema Integração Lavoura e Pecuária para os produtores e também para o meio ambiente. Pesquisa científica aponta os benefícios da ecoterapia para evolução motora e intelectual de crianças com autismo e paralisia cerebral. Você vai conhecer uma fazenda em Abadiânia que é referência em sustentabilidade. O lema é reaproveitar o que for possível. E, gente, tem receita hoje de abóbora recheada com molho de carne de sol e queijo. É de dar água na boca, né? E quando tem receita, tem música. O talento é da cantora Sabrina Monteiro. Olhe pelo espelho, pra dama de vermelho, que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Animou aí, né? Então já dá o play no domingo e vem com a gente, porque tudo isso e muito mais a partir de agora no Agro Record. A integração lavoura e pecuária tem sido uma alternativa cada vez mais utilizada nas propriedades rurais. Você vai conhecer agora uma fazenda em Rio Verde que tem atingido bons resultados econômicos e também ambientais. Quem conta pra gente é o Saulo Lopes. Pecuária, sustentabilidade, produção de leite e lavoura. A palavra que talvez resuma as vocações dessa propriedade seria integração, se já não fossem primeiro outras duas: ousadia e instinto, que cabem na mente de um jovem agrônomo de 26 anos. Alisson é o gestor da propriedade da família. Tem dado muito resultado, porque nós conseguimos ter um controle de sanidade maior, um controle por animal bem maior, então acaba que isso aumenta a nossa natalidade na fazenda, né? E assim consecutivamente aumentando o rebanho de animais em lactação. O início dessa história pode começar na ordenha ou na inseminação para melhoramento do rebanho. Poderíamos também passar pelo processo de aproveitamento de dejetos, tudo aplicado na lavoura de soja recém-plantada. Mas vamos mostrar essas belezinhas delicadas aqui no berçário. Esse aqui é o berçário da fazenda Nicole. Cerca de 20 de cada vez ficam nesses bercinhos mesmo. Ao todo, são 120 separadas para reprodução. E elas são tratadas, olha ali, ó, na mamadeira, hein, Paulinho? É, na mamadeira. Carinho, hein? Muito carinho e amor, né? Só falta nome, né? É verdade, mas a gente põe aí. Qual o nome dessa? Essa aqui é Bebezona. Colocou agora, né? É. Paulinho é um dos tratadores aqui, um dos administradores que cuida da lida da fazenda. Depois desse estágio aqui, digamos, da creche, do berçário, elas vão ali para frente. São mais duas fases até chegar na fase de lactação. Eu vou mostrar tudinho para vocês. Nos outros estágios dessa creche, as bezerrinhas têm de 3 a 5 meses. E depois, já mocinhas, pronta para inseminação, 11 meses de idade. No processo de inseminação, a pequena haste contém sêmen sexado para elevar o plantel de matrizes leiteiras. Inseminação por sexagem hoje acontece o quê? Você tem mais o controle do sexo dos animais que vão nascer. Hoje o interesse da propriedade é mais nas fêmeas, por causa da lactação. Então, a gente tendo a natalidade de fêmeas maior na fazenda, isso consecutivamente vamos aumentando nossa genética e a quantidade de leite também. No galpão das estrelas, são captados 5.500 litros de leite por dia. Há 5 anos, essa quantidade não ultrapassava 2.500 litros por dia. Hoje, são 180 matrizes, que além de refrigeração, têm um carrinho para levar a comida delas. 3 toneladas por dia. No cardápio, milho, capim, soja, caroço de algodão, ureia. Todo o dejeto produzido na propriedade, 1,5 toneladas por dia, que sai aí do manejo das vacas leiteiras, são tratados nesta unidade de separação de sólidos. O líquido vai para a represa e depois tudo é espalhado na lavoura. A parte sólida é o esterco, tudo derramado nos 750 hectares de lavoura. E a aposta recente de uma propriedade onde o ciclo de sustentabilidade e rentabilidade
rimam e se complementam é o pequeno rebanho Angus. Carne de qualidade para um mercado em crescente expansão. Olha, a gente começamos em torneio de um ano. Nós começamos porque eu chegava no supermercado e eu sentia a falta de uma carne de qualidade rotina, né? Você sempre poder chegar lá e ter a qualidade da carne. E é isso que eu estou procurando, sempre ter a qualidade. Por isso eu venho desde a seleção da genética, na alimentação balanceada. Aquele lote ali que ele é menor são os animais mais adiantados da propriedade, né? Que eles estão mais perto do abate. Então ali ele facilita nosso manejo, nosso cuidado, ele tem uma alimentação diferenciada para ele conseguir atingir o marmoreio que a gente quer entregar e a maciez no supermercado. Gente, que linda imagem aquela, né? Antes, que reportagem boa. E cada vez mais os produtores, eles estão buscando isso. Eles estão buscando essa integração, porque você melhora a eficiência alimentar desse animal, que é isso que eles querem, né? Reduz o ciclo do abate e, claro, né, protege o meio ambiente, porque o produtor rural, ele é, sim, amigo do meio ambiente. E essa semana foi aprovado, em segunda votação na Assembleia Legislativa, o projeto de lei que cria a contribuição sobre produtos agropecuários. Segundo a proposta do governo do estado, as taxas vão ser usadas para manutenção da infraestrutura como rodovias, pontes e aeródromos. O projeto que cria a contribuição foi aprovado por um placar de 22 votos a favor e 14 contra. A sessão foi híbrida, parte pela internet e parte presencial, e não teve público no plenário. A votação foi na quarta, porque na terça-feira, para quando estava marcada a sessão, houve protesto de produtores rurais que pediam a retirada do projeto da pauta. A taxa que foi criada como forma de compensar a perda de arrecadação de ICMS é de 1,65% e atinge grandes produtores, especialmente nos setores da agricultura, pecuária e minério. O governo do estado pretende arrecadar 1 bilhão por ano. Também foi aprovado por 22 a 14 votos o projeto que institui um fundo para gerir o dinheiro arrecadado com a contribuição e aplicação na infraestrutura da malha viária do estado. Ambas as aprovações seguem para a sanção do governador. Segundo Caiado, a contribuição é restrita a produtores que têm benefícios fiscais ou regimes fiscais especiais de tributação. A taxa, que já existe no Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, não vai ser aplicada a produtores de itens da cesta básica, de leite e agricultores familiares, que vendem direto para o consumidor final. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. O Senar Goiás apresenta as principais escolas vencedoras da 13ª edição do programa Agrinho. Vamos acompanhar um pouquinho dessa festa. Inovação no campo e na cidade com tecnologia e sustentabilidade. Foi com esse tema que escolas de todo o estado trabalharam projetos para a melhoria do meio ambiente, da qualidade de vida dos alunos, família e comunidade. O melhor trabalho da 13ª edição do programa Agrinho do Sistema FAEG Senar e FAG foi da Escola Estadual Luiz Gonzaga Sobrinho de Goianésia, que levou um carro zero. Eu estou muito feliz. A gente veio, eu e minha equipe, né, da escola, para comemorar esse momento tão, tão maravilhoso aqui com nossos alunos, na participação desse projeto muito bacana, né, que traz muito conhecimento para os nossos estudantes em relação à questão de desenvolvimento, sustentabilidade, né? E eles aprendem na prática, porque eles aprenderam lá na minha escola, foi assim, fazendo. E uma coisa que eles aprendem fazendo, eles não esquecem nunca mais, né? Então é motivo de muita alegria mesmo. O segundo carro zerinho, dessa vez sorteado entre as regionais com os melhores projetos, foi para a Escola Municipal Monte Alto, de Padre Bernardo. Foi desafiador, né? Porque nós tivemos esse período sem aulas, então a gente teve que realmente fazer a parceria com a comunidade, com a escola, para que desse certo. Porque a ideia não era que ficasse realmente dentro da escola, mas que isso ultrapassasse os muros da escola, que tocasse a comunidade. Quanto à sustentabilidade, quanto aos locais que tinham lixo, hoje tem hortas. Quanto a gente aproveitar tudo que a terra nos dá. E a moto, também por sorteio, foi para o CEMEI Dona Brechó e Extensão Tereza Jardim de Aquino, do município de Paranaiguara.
Nós tentamos trabalhar a reciclagem, né? Trabalhar com material reciclado para providenciar, para trazer para dentro da escola muitos materiais que nós podíamos usar. Nós fizemos prateleiras para as crianças, para guardar livros. O programa Agrinho comemorou 15 anos no estado, numa cerimônia linda, com muita tecnologia, diversão e interatividade. Ele está consolidado como a maior ação de educação e responsabilidade social do sistema FAEG, Senar e FAG, alcançando a marca de 2 milhões de alunos, 82 mil professores e gestores escolares, além de 9 mil instituições de ensino participantes inscritos nas 13 edições. O tema de 2023 já foi lançado: acolher, empreender e preservar. Para participar, fique atento ao período de inscrição divulgado no site e nas redes sociais do sistema FAEG, Senar e FAG. Os prêmios do Agrinho, que são nada mais, nada menos que a motivação para que eles continuem desenvolvendo essas ações, mobilizando os alunos, diretores, professores, a comunidade no geral, que esse é o grande legado que o Agrinho deixa nos municípios. O Agrinho, nossa menina dos olhos, é o melhor e mais importante programa que nós desenvolvemos. Meu muito obrigado a todos vocês. Que linda festa. E esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Primeiro intervalinho, daqui a pouco a gente vai falar de um grupo de amigos que se encontram em desfile de muladeiros. E ainda, incidência dos temporais exige cuidado redobrado no cultivo de verduras e legumes. É já já, não sai daí. De volta com o Agro Record deste domingo, já agradecendo muito a sua companhia. Você que está aí do outro lado, quer sempre participar com a gente? Sua participação sempre é muito bem-vinda, viu? A gente adora quando você manda mensagem aqui. Então, você pode tanto deixar no YouTube, se você está assistindo o programa depois, se está assistindo ao vivo, manda mensagem aqui para a gente, o telefone está na sua tela. Sua participação, ela é muito importante para a gente. A chuva é sempre bem-vinda no campo, mas os fortes temporais prejudicam algumas culturas mais sensíveis, como as das verduras. O cultivo de pepino, por exemplo, precisa de cuidado redobrado para que a produção não tenha grandes prejuízos. Vamos ver com o Leonardo Gonçalves. O Adair Godoy trabalha com o cultivo de pepino há 25 anos. Essa área fica a menos de 1 quilômetro de Goianápolis e em 1 hectare, o horticultor plantou 11 mil pés de pepino. São 3 variedades cultivadas, o japonês, o comum e o pepino preto. O pepino gosta muito de chuva e sol. Só chuva ele não produz. E na época do frio, ele também não gosta do frio. Mas não pode ter chuva demais não, principalmente as chuvas fortes. Se chover forte, então, essas flores aqui, que as flores fêmeas, né, dos pepinos pequenos, já que já é só pepino pequeno, conforme for a chuva, com o vento, pode derrubar e isso significa prejuízo. Pode derrubar e já, aqui já tem um sinal, ó. A chuva veio forte, rasgou as folhas. Se nós não virmos já com o produto logo, a bactéria e o fungo vai instalar no produto. Os pepineiros estão bonitos e carregados e, para produzir bem, além da combinação chuva, sol e adubação, é preciso fazer o manejo correto, manualmente. É necessário eliminar as flores macho, ou seja, as que não vão se transformar em pepino. Do plantio ao início da colheita são cerca de 45 a 50 dias. Durante todo o período de produção, dá para colher a cada 5 pés cerca de 20 quilos de pepino. E o valor de venda está estável. O japonês é comercializado a R$ 40,00 a caixa de 22 quilos na Ceasa. O comum sai em torno de 60. Já o preto está em torno de R$ 40,00. Você sabia que o pepino é saudável? Segundo os nutricionistas, o pepino pode ser consumido em qualquer época do ano, como, por exemplo, in natura, nas saladas. Pode ser utilizado em sopas, conservas e até refogado. É um alimento rico em fibras e também um excelente diurético. Além de todos os benefícios, muitos produtores ficam inseguros por causa de alguns fatores, como insumos. Produtor, o horticultor, quem vive da terra, anda sofrendo muito, principalmente
com preço de insumos, adubo, dobrou o preço, né? O preço dobrou e é incerteza. Nós não sabemos como vai ser o mercado amanhã. Está todo mundo... Mas na época chuvosa, é mais difícil cultivar algumas verduras, legumes e folhagens. Nem todas as culturas, tipo batata, ou por exemplo aqui a cebola, a beterraba e a própria cenoura, vai se conseguir fazer dentro de um cultivo protegido. O que é o cultivo protegido? É estufa, né? Que você passa aí na estrada e vê aquelas grandes barracas, estruturas, parece barraca, né? De plástico transparente, né? Então ali você consegue controlar algumas variáveis e ter uma menor incidência, por exemplo, de água, né? Uma menor incidência de pragas, você controla a temperatura, um pouco da umidade. Então isso facilita o cultivo. Agora, se for a céu aberto, existem sim plantas que não vão tolerar. As folhosas mesmo, dificilmente você consegue. Por exemplo, se você estiver plantando alface. A alface você vai ter uma dificuldade grande com a época de chuva, porque uma chuva pesada, né? E se for uma chuva de granizo, vai danificar. E aí não chega o pé de alface bonito, verdinho, igual a gente gosta de encontrar ou no supermercado, ou no sacolão, ou na feira livre. Alimentos resistentes na época da chuva: jiló, quiabo, abobrinha. Já a batata inglesa se perde com mais facilidade com a chuvarada. Algumas espécies, elas têm essa tolerância um pouco maior, tá, ao excesso de água. E nós, na nossa região do centro-oeste, nós temos um regime pluviométrico um pouco diferente, né? Aqui são meses de chuva e meses de seca. Na verdade, tudo é manejo. E dependendo da época do ano, alguns ficam mais caros. E é por causa disso, da interferência do clima. Agora, bora falar de oportunidade? Você aí, ó, já pega a caneta, o papel e anota. Quem sabe sai uma oportunidade para você no agronegócio. O Senai está com inscrições abertas para cursos online. Tem vaga para o curso de gestão de indicadores técnicos, bovinocultura de leite. Carga horária de 20 horas. Matrículas até o dia 28 deste mês. Corre! Tem mais, curso à distância de cultivo de produção de hortas, carga horária 20 horas e matrículas até o dia 28. Tem também curso de pós-colheita de grãos, carga horária de 20 horas e matrículas até o dia 5 de dezembro. As inscrições de todos esses cursos e também outros cursos que possam interessar a você no site ead.senargo.org.br. É a primeira janelinha que se abre, a primeira porta para o mercado do agronegócio. Boa sorte! Você já ouviu falar nos muladeiros? Eles se organizam em grupos e saem cavalgando para preservar as tradições. Confere só esse, né, que aconteceu aqui na região metropolitana. O encontro de muladeiros saiu de Araguaiana com destino a Trindade. Os participantes percorreram cerca de 60 quilômetros, todos traiados, para lembrar da importância de preservar as tradições que encantam tanta gente. Contaram causos e fizeram aquele comidão gostoso da roça. Os muladeiros são pessoas que criam e que curtem andar ou cavalgar montados em muares. Homens e mulheres que preservam a tradição das montarias em cada canto do Brasil. A história dos muladeiros no Brasil começou ainda no século passado, com o Tratado de Tordesilhas, momento em que os espanhóis usavam as mulas para o transporte de mercadorias, para abrir estradas e formar colônias. E nós acompanhamos e conversamos com um dos organizadores desse lindo encontro aqui no estado. Cavalgar para nós é uma paixão de vida. É um respeito aos animais, respeito aos amigos. E nossa meta é, ontem, por exemplo, nós saímos de Araguaiana, vamos chegar na Trindade, passando desafio, comendo farofa, contando as histórias do esposo. E mais ou menos é por aí. Esse é o primeiro encontro de muladeiros da região de Araguaiana. A intenção é fazer outras edições. Gracinha, gente. É muito bonito, né? É uma tradição riquíssima, linda e civil, muito antiga aqui no Brasil. E parabéns aí ao grupo, que seja a primeira de muitas, né? De muitos outros encontros de muladeiros. E é bom ver, a gente não mostrou aí, mas à noite eles fazem uma comida, ficam aí contando causos e causos. Aquela história, sabe, que depois você vai reproduzindo de outras formas. Beijo para vocês, meninos. Obrigada.
Nós já mostramos algumas reportagens sobre os benefícios da ecoterapia, que é o uso de cavalos na reabilitação de pessoas com diferentes tipos de síndromes ou deficiências. Uma pesquisa realizada em Brasília constatou que a ecoterapia pode auxiliar na evolução motora e também intelectual de crianças com autismo e paralisia cerebral. Daniela Brito. Grande, imponente e, ao mesmo tempo, dócil. Os cavalos, além de encantar os olhos, se tornaram uma ferramenta essencial para tratamentos de criança com autismo e paralisia cerebral. A Alessandra é uma das responsáveis por apresentar a ecoterapia a essas crianças. A gente brinca dizendo que a ecoterapia engana o cérebro. O cérebro da pessoa age, ou a área estimulada do cérebro, melhor dizendo, é a mesma área da pessoa quando está caminhando. Então a pessoa neurologicamente caminha sem verdadeiramente estar mexendo as pernas. A educadora e fisioterapeuta diz que eles se conectam com o cavalo e conseguem enxergar o mundo lá de cima. A gente diz que o grande agente de reabilitação não sou eu sou apenas uma mediadora, é o cavalo, né? É através do movimento dele, é através da interação que as crianças, que o ser humano tem com o cavalo. E para a Bruna, que é mãe de uma criança com paralisia cerebral, qualquer evolução no quadro da Valentina é uma vitória. Eu sinto a conexão entre o resultado de todas as outras terapias, que a gente tem um ganho separado e aqui conecta, né? Então a gente consegue ver uma evolução melhor, né, filha? Na parte cognitiva também. Hoje, o Centro Básico de Ecoterapia atende média 200 pessoas. Cada praticante fica por aqui em um período de 6 meses a 1 ano. E qualquer pessoa com indicação médica de ecoterapia pode se inscrever na fila de espera. É o caso do Iago, de 21 anos. A mãe conta que a ecoterapia trouxe movimentos que ele havia esquecido e também ajudou a diminuir o estresse do filho. Ele faz ecoterapia desde pequenininho, né? E ele gosta muito. E a ecoterapia ajudou muito o Iago na questão motora, na questão do comportamento, né? Então, assim, a primeira vez que ele fez, ele tinha muita dificuldade para caminhar, né? Que ele caía muito. Então, a ecoterapia que ajudou ele. E a evolução trazida pela prática da ecoterapia virou tema de pesquisa. O Gabriel é estudante de fisioterapia do Centro Universitário de Brasília e constatou que a ecoterapia pode auxiliar na evolução motora e intelectual de crianças com autismo e paralisia. As crianças às vezes chegavam indispostas ou muito estressadas e após a sessão de ecoterapia ela já saía mais alegre, mais disposta mesmo. E também a movimentação dela no cavalo. Às vezes a criança não conseguia mudar de posição em cima do cavalo, não conseguia conduzir. E ao longo dos meses, né, ia se passando as sessões, a criança ia evoluindo, fazendo mais atividades. A Paula é mãe da Ana Emília, de 10 anos, que também tem paralisia cerebral. Ela começou a ecoterapia por recomendação médica, mas praticar o exercício fez tão bem para a criança que agora virou um esporte. Ela é uma criança super inteligente, ela se comunica muito bem, ela se expressa muito bem. E o que era, de um certo modo, empecilho para ela, essa questão da coordenação motora, hoje está sendo superado, né? Mas é um processo contínuo, a gente não interrompe as terapias, né? Que no caso agora não é mais terapia, é esporte. A gente mantém essa constância do treinamento para manter sempre a evolução. Gente, essa terapia, ela realmente serviu, né? Como ela faz a diferença na vida dessas crianças e também desses adolescentes. Parabéns por essa iniciativa sempre. Isso para todas as cidades, porque tem várias cidades essa implementação. E o cavalo é um animal extremamente sensível e ele consegue ter uma conexão maravilhosa com os pequenos. Mais um intervalo, mas você já sabe, né? É muito rápido. Daqui a pouco você vai conhecer uma fazenda em Abadiânia que é referência em sustentabilidade. O lema é reaproveitar tudo o que for possível. E, gente, hoje é domingo, anima aí porque tem aquela receitinha dessa vez. Olha aí que bonito. É abóbora recheada com molho de carne de sol e muito queijo. E, claro, quando tem receita, tem música. É com a cantora Sabrina Monteiro. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima, sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casa.
volta com o Agro Record deste domingo. Gente, olha só essa matéria que a gente vai mostrar agora. Uma fazenda que é referência em produção sustentável, que significa aliar a eficiência do processo produtivo com a preservação ambiental. O projeto de agricultura regenerativa da propriedade que fica em Abadiânia representou Goiás na Conferência das Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas, a COP27, que aconteceu no Egito. O lema da fazenda é reaproveitar tudo o que for possível. Quem conta pra gente é o Léo Gonçalves. Aqui tudo é reaproveitado. Os dejetos das vacas leiteiras não são descartados em mananciais. Todo o rejeito cai neste tanque gigante. E essa máquina, com tecnologia italiana, separa o líquido da parte sólida. Essa parte sólida ela volta como forma de cama verde. É um processo pioneiro aqui no Brasil. E parte desse sólido vai para a compostagem novamente. As cascas de laranja, sabugo de milho, palha de pamonha e bagaço de cana ficam aqui em maturação por cerca de um ano. Depois, tudo é juntado ao material seco das fezes das vacas. Durante 3 meses, ficam juntos com pó de rocha para se transformar em adubo orgânico forte. Por isso, quando é necessário, entra em cena o compostador, esse implemento agrícola que revira o material para deixar tudo homogêneo e com temperatura e umidade ideais. Tá vendo só aquela área ali? Foi cultivada, tem milho. E se eu te contar que o adubo utilizado é a compostagem. Todo esse material aí é usado para adubar a terra. Ô João, é uma agricultura sustentável e que é tendência, né? É, a nossa filosofia de trabalho aqui é justamente ter uma agricultura sustentável, que além de ser ecologicamente correto, você também é uma produção economicamente viável. A propriedade tem 130 hectares com culturas diferentes e criação de animais, além de produção de leite. Aqui funciona como um relógio, tudo é cronometrado. O gado recebe alimentação balanceada, tem ração de sobra, sombra e água fresca. São 170 vacas holandesas que juntas produzem cerca de 5 mil litros de leite por dia. Inclusive, você sabia que a tecnologia contribui e muito para a produção sustentável? Os animais são monitorados com um colar que nos informa o tempo que essa vaca fica em atividade, o tempo que essa vaca fica descansando, né, ou em ócio, e traz a ruminação dela. Quando a gente faz a consolidação dessas informações, o algoritmo informa para a gente se esse animal pode estar em cio, se esse animal pode estar com alguma enfermidade. A gente costuma falar que é a vaca falando para a gente o que está acontecendo com ela. E lembra da separação do líquido do rejeito do gado? Esse material é armazenado neste tanque, com capacidade para 1 milhão de litros, coberto com uma lona gigante e estufada. Lá embaixo está cheio de gás metano, mas o gás, que em outra propriedade seria lançado na atmosfera, aqui vira energia elétrica neste enorme gerador. Ele é filtrado antes para poder as impurezas ficarem restritas ali no filtro. Aí ele entra no motor, o motor entra em funcionamento e gera 125 kVA de energia. Essa energia ela é disponibilizada para a fazenda, né? E por causa desse processo integrado de sustentabilidade e reaproveitamento, é que o projeto goiano foi um dos 40 selecionados para ser apresentado na Conferência das Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas 2022, a COP27. Um ativista das questões ambientais de Anápolis foi para a COP27. Ele falou sobre a luta do grupo durante a conferência. É importante esses tipos de eventos, porque é através disso que a gente consegue conscientizar as pessoas e através disso a gente consegue pressionar os governantes que cumprem com os acordos firmados, né, que melhorem políticas, que façam políticas públicas, né, relacionadas à crise climática, que tenham uma transição energética justa e sustentável. Então, através dessas conferências a gente consegue ter uma certa pressão para que os governantes façam o que deve ser feito. E a tendência é essa, investir cada vez mais no campo, em reaproveitamento de recursos naturais de forma a manter uma produção integrada e sustentável. Gente, isso é maravilhoso, né? Eu volto a frisar, né? Tem muita gente que acha que o agro não está ligado à sustentabilidade, que o agricultor, o pecuarista é inimigo
do meio ambiente de alguma forma. Eu não sei por que se criou esse tipo de cultura, mas fato é que você está vendo, a gente sempre mostra, né, que o agro, quem faz parte do agro também é um empresário. E essas empresas, elas buscam cada vez mais, isso chama-se futuro, a sustentabilidade aliada, né, tudo. Tudo que é feito, as atividades feitas aliadas sempre ao meio ambiente. Então, não tem essa de inimigo do meio ambiente, muito pelo contrário. O agro é, sim, amigo do meio ambiente. Vamos dar uma olhadinha agora no mercado agropecuário, começando pela cotação do boi gordo. Aqui na tela para você, a cotação da arroba em Goiânia está sendo negociada a R$ 263,50. Em Formosa, R$ 255,00. Variação da semana positiva, 0,3%. Agora a gente dá uma olhadinha na soja. Em Cristalina, a saca de 60 quilos está cotada a R$ 164,00. Já em Mineiros, R$ 167,00. Variação da semana em Goiás, negativa, 1,4%. E chegou a hora que eu mais amo. Sabe por quê? Porque tem a sua participação no quadro Agro Responde. A Sirlene Gouveia, do setor Village Garavello, diz que as frutas da mangueira que ela tem no quintal estão estragando no pé. Olha só o vídeo que ela mandou pra gente. Então, gostaria de saber se vocês podem me ajudar. Meu pé de manga dá umas mangas muito boas, docinha. Só que, nos tempos pra cá, ela tá desse jeito. Eu gostaria que vocês me ajudassem a resolver. O que, que eu posso fazer para salvar meu pé de manga? E dá muita manga. Dá até dó de jogar fora. Calma, Sirlene. Nós mandamos o seu vídeo para o Senar e o técnico de campo, Vinícius Vilela, gravou pra gente uma resposta. Vem aqui comigo conferir. Sirlene, com as fotos repassadas, nós podemos verificar duas situações. A primeira, de uma doença fúngica, que é a antracnose, muito comum nas mangueiras e muito comum nessa época do ano, devido a alto índice pluviométrico e também a altas temperaturas. Na segunda situação, já podemos verificar lesões internas causadas pelo inseto, que é a mosca da fruta. No caso da primeira situação, nós podemos utilizar fungicidas à base de cobre para o controle dessa doença. Já na segunda situação, temos que fazer monitoramento, né, semanais e, se necessitar, a cada 2 dias. Além do monitoramento, também são necessárias a utilização de iscas e, além disso, inseticidas específicos. Viu, minha querida? Você pode resolver isso rapidinho. A gente espera ter te ajudado muito. Agradecemos também ao Vinícius pela resposta. Você tem dúvida? Sua plantação, sua horta, o que, que for, um pé também de manga, enfim, não tá, tá com algum probleminha? Manda pra gente que a gente corre atrás dessa resposta para te ajudar, viu? O telefone aí na sua tela. Você também pode sugerir, opinar ou só participar com a gente. O importante é ter você aqui, juntinho da gente. Esse foi o quadro Agro Responde. Ai, já estou sentindo um cheirinho de receita no ar. Chegou a hora mais gostosa do Agro Record. Gente, a hora daquela receitinha da semana. Hoje você vai aprender a fazer uma abóbora recheada com carne seca e muito, mas muito queijo. E claro, né? Quando tem receita, não pode faltar aquela música boa para embalar toda essa comilança. Acompanha só, quem foi lá se esbaldar foi ele, Marcelo Vidal. Garçom, olhe pelo espelho pra dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. Hoje choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom amigo, apaga a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Abra mais uma garrafa, que hoje vou embriagar-me
Sabrina Monteiro com a gente aqui hoje. É bom demais, Sabrina, que isso. Obrigado pela sua participação aí, por aceitar nosso convite, mais uma vez, né? Rapaz, é sempre uma honra estar com você, viu, Marcelo, tá? Com o pessoal da Record TV Goiás. A Sabrina estava me contando, hoje ela participa várias vezes aqui da programação da Record, já é sucesso em todo o estado e em breve vai estourar no Brasil todo. Deus quiser, né? Deus abençoe, a gente tá trabalhando muito pra isso, viu, Marcelo? Agora, a Sabrina tava me contando que a primeira aparição dela, a primeira participação dela na Record foi com quem? Marcelo Vidal. Aí, maravilha. Que massa, viu? Em 2018. Ó, coloca a foto aí na tela. Olha aí, gente, quem tava assistindo esse dia? Mudamos um pouquinho, né? Principalmente você. Pois é, né? Não, já deu uma melhoradinha, né? A gente vai mudando, a gente vai evoluindo, né? Evoluindo, com certeza, né? Graças a Deus. Agora, como é que tá a carreira aí? Como é que estão os shows, né? Com essa volta aí depois da pandemia? Essa preocupação agora, Covid aumentando de novo, mas acredito que não vai parar de novo, né? Se Deus quiser. Ai, tomara que não. Vamos nos cuidar, né, galerinha? Mas graças a Deus, viu, Marcelo? Tá muito legal. A gente lançou Vou Te Bloquear nesse último mês. Tá muito legal, o pessoal tá curtindo bastante. E assim, tá dividindo aí, né? Foi divisor de águas, tá melhorando demais. Graças a Deus, o pessoal tá curtindo, tá acompanhando. Só agradecer mesmo, viu? Vou Te Bloquear, é o nome da música. Vou Te Bloquear. Composição sua mesmo? Composição minha. Vamos fazer então um trechinho? Bora lá, vamos curtir. Vou Te Bloquear com Sabrina Monteiro. Vambora, é assim, ó. É um piseirinho mais ou menos. Sinto que acabou. Se esperava de mim. Parabéns, me encorajou. Pode se arrumar, no story postar, que tá bem melhor sem mim. Só não me procure mais. Desculpa, eu vou te bloquear. Assim vai ser melhor pra nós dois. Foi tão lindo enquanto durou. Não vale mais a pena. Logo, logo vai aparecer alguém que faça eu te esquecer de vez. Mas desculpa, eu vou te bloquear. Meu medo é não te superar. Que legal, é uma versão, né? Essa é uma versão inspirada naquela Careless Whisper, do George Michael. Eu amo essa música, viu? Legal. E aí tive a ideia de fazer. Final dos anos 90, ali, início dos anos 2000, muitos artistas faziam versões, né? E explodiram pois com é. Versões. E faz muito sucesso, né? Até hoje, o pessoal tem as apaixonadas, né? Tem as músicas românticas aí do Gustavo Lima, Cristiano Araújo. E tem os piseiros também, que o pessoal estourou aí. A gente nem imagina, né? Só que aí você vai ver lá, rapaz do céu. Agora, moda, música boa e comida boa, combinação perfeita, né? Nossa, tem coisa melhor não. Já tá começando a dar uma fome, não tá? Nossa, já eu tô sentindo um cheiro esse daí. Esse cheiro que tá chegando aqui, pena que televisão não transmite cheiro ainda. Gente. Mas, gente, tá sensacional. Então... Hoje, além de muita música boa, tem também uma receita pra lá de especial. E ó, Sabrina, aguardem um pouquinho, daqui a pouquinho a gente continua batendo papo. Bora, vamos. Que agora vou mostrar pra você o que a gente tá preparando hoje. E claro, você pode aprender com a gente aqui. Ó, estou aqui na casa desse casal sensacional. A chefe Cláudia Neri e o chefe Guilherme Dias, que já participaram com a gente outras vezes, estão preparando aqui receitas, gente, incríveis, maravilhosas. E você pode aprender também. Daqui, vai sair o que hoje, Cláudia? Vai sair uma abóbora recheada com carne de sol e queijo e com catupiry. Vamos aos ingredientes. Então, além da abóbora, uma abóbora inteira. Uma abóbora, alho, cebola... Um pouco de pimentão, metade de pimentão vermelho, metade amarelo, uns 5 tomates, tempero verde à vontade, queijo à vontade, tanto que vocês quiserem, e carne de sol. Carne de sol eu mesmo preparo em casa, porque a gente compra faldinho, a carne que tiver num bom preço, você mesmo coloca ela aí com sal fino mesmo na geladeira, depois coloca um pouquinho no sol. E deixa aí uns dias na geladeira e acaba ficando uma carne deliciosa.
chefe Guilherme Dias chega para cá, porque ó, enquanto a gente está mostrando aqui os ingredientes da abóbora com carne seca e queijo, o chefe Guilherme Dias está aqui atrás, na churrasqueira, mexendo ali, vira e tal, vai ali, pega o ingrediente, pega outra coisa. O que você está preparando para gente, Guilherme? Rapaz, eu se não acender a churrasqueira, Marcelo, eu para mim não vale. Então, assim, minha especialidade é no churrasco gourmet. Eu vou trazer hoje, que eu até já passei essa receita na Record aqui também, no Agro Record e no Balanço Geral. Isso vai sair um parmegiana no churrasco. Aqui você pegou um frango. Um frango, abriu? Abri ele. Um frango inteiro? Um frango inteiro. Fiz ele. Não é só o peito, não. Tudo? Não, tudo. Abriu o frango inteiro. Tirou o filé. As andorinhas voltaram e eu também voltei. Pousar no velho ninho que um dia aqui deixei. Nós somos andorinhas que voam e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. Enquanto a gente estava curtindo mais uma moda ali com a Sabrina, a Cláudia já está preparando aqui o recheio, né, Cláudia? É o molho primeiro. Uhum, é o molho. Aqui você já colocou o quê? Aqui eu coloquei um alho inteiro, picado, pequenininho. Uhum. Eu coloquei duas cebolas. Eu já coloquei a carne. Coloquei uma colher e meia de corante. Coloquei o tomate. E agora a gente vai deixar o tomate derreter para ele soltar a água dele. E vai cozinhar junto com a carne. A carne já está cozida, né? Então... Mostra aqui, Carlão. Mostra aqui, olha. Gente, vocês não têm noção do cheiro que tá isso aqui. Vendo? É sensacional. Fica... Acho que pela imagem já dá para você ter uma noção, né? Você de casa. Mas aqui tá só começando, né? Só começando. Aí agora ele vai ferver até ele ficar um caldo bem suculento para ele poder entranhar na abóbora. Primeira coisa, colocamos o papel alumínio. Nós colocamos, O papel, né, alumínio por quê? Por quê? E nós somos uma forma que vai ao forno. Se vocês quiserem tirar, se for só ela, como que você vai pegar ela? Ela vai estar, pode pocar, pode fazer alguma coisa. Se tiver um papel alumínio, ela vai estar mais firme para vocês tirarem e é mais fácil vocês rasgarem para colocar numa outra travessa, para colocar, ser mais apresentável na mesa, né? Você vai pegar o garfo, vai furar um pouco dela aqui dentro, vai entranhar o molho. Você fura elas nas laterais. Mas né? Não muito fundo, né? Não. É só um pouquinho, porque senão vai vazar o seu molho todinho embaixo. Só um pouco. Aí você vem com o seu catupiry. Ai, agora é a hora. É a hora. Você dá aquela caprichada no fundo. Meu Deus. Olha aqui, mostra aqui, Carla. Aquela caprichada no fundo. E agora o molho. E agora você vem com a caprichada com o molho. Já é hora, então, de colocar o molho que tá cheirando. Isso. Vocês não fazem ideia. Aí o que você faz? Como essa abóbora tá um pouquinho, tá reduzidinha demais, vamos rechear ela, a metade dela, com bastante queijo. É porque com essa panela aí dá pra fazer umas 5 abóboras. Umas 5 abóboras ou mais. Não tem a pena de queijo, não. Vocês colocam queijo com vontade. Porque se sobrar o molho, vocês podem colocar numa travessa e levar à mesa. Porque se tem muita massa de abóbora, você pode faltar o molho e vai completando isso depois. Completa com o molho, entendeu? Aí você vem e completa com o molho. Nossa, e o queijo já tá derretendo ali. O queijo já tá ali derretendo. Já começou. E vai completando com o molho. E vai completando com o molho. Só que aqui agora nós vamos sofrer um pouquinho mais, né, Marcelo? Já que nós somos mineiros. Nós vamos sofrer um pouquinho mais, né? E goiano também já não gosta de queijo, né? Já não gosta, né? Mineiro, goiano, é tudo igual, então... Aí se esse queijo descer pra casca da abóbora, gente, essa abóbora tá lavada, ela tá fervida, a casca da abóbora, ela fica maravilhosa. Eu como a casca da abóbora, agora, viu? Agora, tá, o pratinho com cheiro verde tá ali, mas não vai cheiro verde mais, não, né? Não, eu já coloquei aqui dentro já. Já coloquei à vontade o tanto que eu quis ali, entendeu? Perfeito. Então, se vocês quiserem, eu tenho o bandolim, se eu quiser completar mais, mas o tanto de queijo que eu coloquei aqui, pra mim, ele não vai fechar nem a tampa. Mas não tem problema, porque
Na hora que ele for assando, a tampa ela vai cedendo. Eu fecho ela só por proteção, não que ela vai para cozinhar, porque ela vai acabar só mesmo para vocês depois ter a prática, gente. Não pode ficar lacrada. Não. Depois ter a prática de pegar ela, sim, e trocar ela de vasilha para onde vocês quiserem. E agora já está pronta para ir ao forno? Está prontinha para levar ao forno. Então a gente já vai levar ao forno enquanto 45 assa. 45 a 1 hora. Dá tempo de curtir mais umas modas, não dá? Ih, tranquilo. Então vamos lá. Sabrina Monteiro. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima. Sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casinha. Mesmo que de longe tão pequenininha, ela brilha mais toda vez que te vê. Acompanha aí, galera, Sabrina Monteiro SM no meu Instagram, Facebook, em todas as redes sociais, YouTube, tem clipe lá. Que isso? O queijo, realmente a tampa desceu um pouco, ela desceu, né? Tá vendo? O queijo já, ele apoiou, a tampa tava autona e ela cede. A gente tava mostrando aqui a abóbora com carne seca e tudo mais. Aposto que você de casa esqueceu de um detalhe. Mostra aí, Carlão. Já tá pronto aqui, ó, o nosso frango à parmegiana, não é isso? Chefe Guilherme Dias, esse foi assado na churrasqueira, né? Marcelo, isso aí é um filé que eu tiro todos os ossos do frango, faço ele numa manta e faço ele à parmegiana, que é a novidade na ceia de Natal hoje. Esse é um dos pratos aí que, homenagem a você, é a primeira vez que vem na minha casa, eu quero mostrar algo novo pra você. Nossa, que maravilha, gente. Isso aqui vai compor a nossa mesa lá também? Vai, vai. A gente vai também degustar. Vocês não têm noção do que a gente está passando aqui. É só estando aqui mesmo para sentir esse cheiro. E olha que eu não provei nada ainda. Mas eu não sou bobo nada, vou provar agora. Agora, já? Antes de levar a mesa, já vou provar um pedaço aqui. Então, vamos lá. É o frango inteiro, né? É, eu faço ele de um filé do frango. Entendeu? Isso aqui eu vou pegar um pedaço do peito aqui, aí, tá do bom. Sobrecoxo. Dá pra você ver, mas... uma técnica chinesa, onde que eu aprendi no exterior, que eu desosso, eu sou especialista em desossar qualquer tipo de ave e animal. Sensacional, gente. É só provando mesmo pra eu saber. Vai sentir saudade. Sentir saudade no dia que eu for embora. Agora eu acho que é a melhor hora, né, Guilherme? Essa é a melhor hora agora de experimentar. Espero que todo mundo goste. A receita de hoje é a abóbora com carne de sol e queijo. Aí, em homenagem à sua presença, eu apresentei o churrasco gourmet também, feito de frango. Eu adorei participar aqui hoje. Vocês não fazem ideia. Kelce Helena, pode marcar pautas assim pra mim toda semana, porque eu amei, tá? Então pode marcar sempre. Foi bom demais, né, Cláudia? Foi ótimo, foi excelente. Então, vamos saborear? Vamos, Sabrina? Bora! Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Nossa, mano. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ai, que delícia! Um beijo para o chefe Guilherme, para a chefe Cláudia, para a Sabrina também. E Marcelo, meu amigo, você se deu bem, fiote? Olha só que receita boa essa.
né? Fiquei aqui babando. Trouxe uma marmitinha pra gente, viu, Kelsey? Não sei se a Kelsey vai mandar você mais. Brincando é bom, né, gente? É bom. Você gostou da receita? Perdeu algum detalhe? Não tem problema. Você pode rever no YouTube, viu? A matéria vai completinha para lá. E, ó, o Agro Record de hoje termina por aqui. Muito obrigada pela sua participação, pela sua companhia. Tenha um excelente domingo e uma semana abençoada. E a gente volta a se encontrar na semana que vem, se Deus quiser. Tchau!